Fala galera, vamos chegando. Pessoal que tá chegando aí, a live hoje vai ser diferente, não vai ser uma live de perguntas e respostas. Cheguei agora há pouco, eu vou fazer uma live hoje para explicar como configurar o Front Color. Tadeu Pascoal, fala Tadeu, boa noite, beleza? Seja bem-vindo, Tadeu. Front Color da televisão Samsung. Tô recebendo uma galera aí que tá me perguntando como configurar o Front Color da televisão Samsung. E aí eu, numa correria hoje, tirei algumas fotos e vou ensinar vocês como é que vocês vão fazer para configurar o Front Color dentro do menu de serviço. Para quem não sabe o que é o Front Color, é uma configuração obrigatória que você precisa saber dentro do menu de secreto, dentro do menu de serviço. Valeu, Tadeu, um abraço. Galera, a live hoje vai ser uma live diferente. Eu vou até começar logo ela já. Começou um pouco atrasado. Seguinte, Front Color. O que é o Front Color, tá? Front Color é uma configuração que tem dentro da televisão Samsung. Vou ser bem objetivo nessa live. Vai ser uma live que vai durar menos. Mas com certeza vai ser de grande valia a informação que eu vou passar para vocês aqui hoje. É o seguinte. Toda a televisão Samsung, ela obrigatoriamente precisa que seja configurado no menu de serviço dois parâmetros, que é o Front Color e o painel tipo. Sem essas configurações estar correta, se elas não estiverem corretas, o que vai acontecer? Hoje eu peguei um defeito de uma televisão, não funciona o Wi-Fi, era uma 43TU5300. Não funcionava o Wi-Fi, o cliente reclamava que só funcionava apenas na internet a cabo, mas o Wi-Fi não funcionava. Qual que é o defeito, tá? O meu técnico avaliou a troca da placa principal, eu falei, não, peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. E eu descobri que o Front Color estava configurado de maneira correta, incorreta. E só devido ao fato do Front Color não estar configurado da maneira correta, ocasionou o defeito de não funcionar a internet. Quais são os defeitos, tá? O que ocasiona? Wi-Fi não funciona, televisão com tela invertida, Smart Hub não funciona, controle remoto não funciona. Vários defeitos esquisitos que podem acontecer no seu televisão, tudo devido ao Front Color. Eu vou virar aqui a tela para vocês verem o meu computador, porque eu não estou conseguindo transmitir pelo computador, então vai ter que ser aqui pelo celular mesmo. Eu vou virar aqui para vocês darem uma olhada. Seguinte, tá? Vou tentar virar aqui. Isso aqui é o Front Color, tá? Deixa eu pegar aqui, deixa eu entrar dentro do menu de serviço dessa minha televisão aqui, pera aí. Só para vocês entenderem como é que é o lance que eu estou te falando. Isso aqui é uma televisão J52, é uma J4300. Essa televisão aqui é uma televisão antiga, então eu não preciso configurar o Front Color dela. Porém, eu preciso configurar o painel tipo, tá? A informação que eu estou ensinando para vocês aqui agora é essa daqui, ó. No menu de serviço das televisões mais novas, ela vai estar aqui dentro de opções, você aperta opções, e aí ele aparece aqui, ó, o type, que isso aqui é obrigatório. Esse type aqui, galera, olha só. Nas televisões mais novas é diferente esse menu, porque é o sistema Tizen, mas como você vai fazer para configurar o type aqui, ó, corretamente, tá? Quando eu clico aqui, olha só o tanto que aparece para mim, ó. Tá vendo, ó? De 32 polegadas eu tenho essa daqui, eu tenho, ó, essa daqui, ó, 32A6AFZVJ, 32AHJ, ó, 32SC, tá vendo, ó? 32, olha a quantidade de 32 aqui, ó. Cada um é diferente e cada um tem uma forma diferente de configurar. Qual que é a maneira correta para você configurar? A maneira correta é o seguinte, presta atenção. Falei que ia ser bem objetivo, né? Quando você abre a televisão, dentro da televisão tem uma etiqueta. E nesta etiqueta que está no painel, tá? No painel da televisão, que é essa etiqueta aqui, ó, etiqueta de serial. Esse serial aqui é de um painel de uma televisão de 65 polegadas. E aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Esse número aqui, ó, 65A1MU
0XK. Esse é o front colo da televisão 65 que eu estava mexendo. Então, qual que é o raciocínio? Esse 32S6AH0JM, esse 32 ele está aqui, não é por acaso não. Ele está aqui porque dentro da televisão tem uma etiqueta parecida com essa. Eu tirei mais etiquetas aqui, ó. Isso aqui é de outra 65, tá vendo, ó? Aqui, ó, diferente, ó, front colo diferente, ó, tá vendo, ó? 65A6AU-AGT, ó, 65A1. Esse número aqui tem que estar configurado de forma correta no painel tipo, tá? Nas televisões mais novas, o menu de serviço é diferente, mas ele tem que estar configurado, esse painel tipo, ele obrigatoriamente tem que estar configurado de acordo com a etiqueta que está no painel, porque se você não configurar de acordo com o que está na etiqueta do painel, a sua televisão ela pode ocasionar vários efeitos esquisitos que você não vai conseguir entender o que, que é. Aí tem outra coisa, tá, pessoal? Outra configuração que tem que ser alinhado junto com o front collar. É, no caso, é o painel, é o front collar, o painel tipo. Tô passando informação errada para vocês, pessoal. Esse é o painel tipo, tá? Esse é o painel tipo. O painel tipo é esse daqui. Eu só errei o nome, tá? Porque o front collar é o outro. Esse aqui é o painel tipo, o que, que significa? Significa que o tipo do painel que vai funcionar na placa principal tem que ser informado pela placa principal qual que é o painel que está sendo colocado. Então aqui no tipo, ele é o tipo do painel, é um painel de 32, que é aquele modelo que eu mostrei para vocês. Essa etiqueta está na minha televisão, só que aqui é só um exemplo que eu estou colocando para vocês. Mas respondendo a pergunta que uma galera está fazendo para mim e não está conseguindo responder, é o seguinte: o painel tipo, onde ele está? Dentro da televisão, nessa etiqueta de serial, na etiqueta de serial ela tem aqui, ó, esse número aqui, esse número é o número que obrigatoriamente tem que estar aqui. O front collar é diferente, tá? O front collar está na tampa do aparelho. Na tampa do aparelho tem essa etiqueta, isso aqui é uma etiqueta de uma televisão NU-7100. Na etiqueta eu tenho aqui, ó, o NU-7000, tá vendo aqui, ó? Esse é o front collar. No caso da 50NU-700, desse modelo que eu tô aqui, ó, uma versão DC-08, é, front collar 1NU-7100. Nesse modelo antigo minha aqui, da J, é, o front collar vai ser aqui, ó, o SW Mode, tá vendo aqui, ó? É aqui, ó. Tá vendo? Essa daqui é uma linha J, então ela tem poucos modelos de front collar, mas se você pegar uma televisão que tenha o menu do sistema Tizen, aqui a quantidade de lista de painel tipo de front collar. Ele aparece dessa mesma forma aqui. É bem simples de fazer, tá? Bem simples de configurar. Aqui, ó, outra parte aqui, ó. Isso aqui é uma 58AU7700. Qual que é o front collar? O front collar que eu preciso configurar lá é esse daqui, ó. AU7000C058AC01. Eu preciso linkar o front collar que tá na tampa, colocando lá no front collar. No caso, a minha J não está aparecendo o nome front collar, mas na linha mais nova do sistema Tizen vai aparecer front collar. Eu acabei não tirando a foto para mostrar para vocês, mas depois eu vou gravar um vídeo editado para ensinar melhor para vocês. Mas pegando aqui bem a deixa que eu estou passando para vocês, é simples de entender. Duas configurações que vocês precisam obrigatoriamente ter na sua televisão. E ela tem que estar alinhada. Front collar e painel tipo. O painel tipo, que é essa primeira opção aqui, ó, do modo de serviço, painel tipo, que é esse número aqui, ele está dentro da televisão. Obrigatoriamente você precisa abrir a televisão para você pegar o número do painel tipo. Esse é o painel tipo, tá vendo? Ó, cada etiqueta tem um painel tipo diferente, tá? Cada painel tem um painel tipo diferente, olha só. Painel tipo diferente, ó, tá vendo? Ó, é diferente. Cada aparelho tem um painel e esse painel precisa ser ajustado de acordo com a placa principal, porque senão a placa principal não entende que o painel que está nela é o painel que está configurado, e aí ela faz com que o Wi-Fi não funcione, controle remoto, Bluetooth não funciona, televisão liga e desliga, televisão de cabeça para baixo, tudo porque isso aqui não está configurado da forma correta. O front collar, para concluir aqui, é essa parte aqui que está na etiqueta, tá? Das televisões mais novas, o front collar já está bem detalhado aqui, ó. É isso aqui, ó. Aqui é uma televisão de 58, o front collar está aqui. E nas televisões mais novas ele vai aparecer aqui, front collar. É, deixa eu afastar aqui de novo, vou pegar outro modelo aqui para vocês verem, ó. Outro modelo de 58. É, tirei só esse aqui. Pessoal, vou abrir, vou virar a câmera aqui para vocês tirarem dúvidas de vocês. Uma live bem diferente aqui, estou mexendo com a câmera porque eu não estou conseguindo fazer a transmissão através do meu computador para pegar a tela toda para mostrar para vocês. Deixa eu ver o chat como é que tá aqui.
Jefferson Moser. Fala, Jefferson. Beleza? Boa noite. Seja bem-vindo à live. Eu vi a sua pergunta agora há pouco, Jefferson. Eu ia até fazer uma live de perguntas e respostas, mas travou tudo aqui e eu não consegui fazer. É o seguinte, Jefferson. O menu de serviço, ele entra. Toda televisão ele vai entrar. Você precisa digitar Multi 182 Power. Você precisa acertar o time dela. Ou você vai digitar mais rápido ou mais devagar, tá? Digita lá, Multi 182 Power. Espera a televisão ligar. Na hora que ela ligar, ela vai vir no modo de serviço. Se ela não entrar, digita rápido. Multi 182 Power e vai tentando achar o timing correto que ela vai entrar no modo de serviço. Fala, Ney Pires, beleza? Seja mais uma vez bem-vindo. Feliz ano novo para a galera aí que não estava na live passada. Flávio Lúcio, teria essa tabela? Flávio, é o seguinte, tá? Essa tabela que eu mostrei para vocês aqui, tá? Essa tabela aqui, ó. Pera aí. Deixa eu virar aqui de novo aqui. Essa tabela aqui do front call aqui, tá vendo? Essa tabela, ela tá na própria televisão, entendeu? Essa tabela aqui não é uma tabela que eu fiz, não. Essa aqui é uma foto de uma TV que eu tirei, tá? Eu tirei uma foto. E aí, na foto, eu tenho todos esses números aqui cadastrados no aparelho. Então, eu preciso setar, ó. Essa aqui é uma televisão de 58, tá vendo, ó? Ele tá ajustado aqui para esse front call aqui, ó. Essa televisão de 58, eu coloquei esse 58 aqui, ó. É porque aqui é a televisão que eu tô ajustando agora, né? Não é foto, né? E aí, o que acontece? Deixa eu sair aqui do menu de serviço aqui. E aí, o que acontece? Quando você entrar para configurar o font color, a televisão vai te dar essa tabela, entendeu? Essa tabela você não precisa ter ela guardada, não. A única coisa que você precisa entender, ô Flávio, é o seguinte, é como configurar. Você vai entrar no menu de serviço, vai aparecer opções, dentro de opções tem lá painel tipo, dentro do painel tipo vai ter essa, quando você clicar nele, dá um enter, vai aparecer isso aqui, ó. Vai aparecer toda essa parte aqui, com toda essa tabela, para você configurar. Essa configuração certa, você vai ter que abrir o aparelho, tirar a tampa dele para você chegar nessa etiqueta aqui, ó. Essa etiqueta aqui tem um código aqui, ó. Aí você vai pegar esse código aqui e vai procurar ele nessa tabela aqui, ó, que já tá na televisão, entendeu? Recapitulando, precisa configurar o painel tipo. O painel tipo, deixa eu entrar de novo no modo de serviço aqui para vocês entenderem. O painel tipo é dentro de opções, tá? Aqui não aparece porque aqui é uma televisão antiga, mas é diferente. Vocês vão entrando de vocês aí, ó. Vou dar OK. Tá aqui, ó. Painel tipo. Esse painel tipo aqui, tá aqui. Para eu configurar ele, eu preciso dar um OK. Eu vou dar OK, ó, na minha TV, ó. Olha só. Apareceu uma tabela aqui, tá vendo? Essa tabela aqui tá na televisão. Essa tabela aqui é da TV. Como é que eu vou saber qual que é o 32 que eu preciso colocar? Porque essa aqui é uma TV de 32, J4300. E nem sempre uma J4300 vai ser o mesmo painel tipo, tá? Por isso que tem que ser obrigatório você abrir a televisão, olhar na etiqueta para saber qual que é o front call. Porque eu poderia colocar esse daqui, poderia colocar esse daqui. Aí você faz a pergunta, Ricardo, tá, beleza. E se eu colocar errado, o que acontece? Se você colocar errado, galera, olha só. Se vocês colocaram o painel tipo errado, a televisão ela pode ficar com a tela invertida, a televisão pode ficar com liga e desliga, tudo porque o painel não está funcionando da forma correta com a TV. Então, vocês não precisam decorar qual que é a tabela, precisa aprender a configurar. Recapitulando mais uma vez, tá? Para não ficar repetitivo. Para configurar, eu entro no menu de serviço, vou pegar meu controle aqui, entro no menu de serviço, está aqui o menu de serviço, o Option. Esse type, ele tá dentro do menu option, tá? O menu option tá aqui, pan, deu um ok aqui. Tem aqui o painel tipo, cliquei aqui no painel tipo, ele tem essa parte aqui. Quando eu clico no painel tipo, dou um ok, ó, dou um ok no meu controle, ó. Deu um ok no controle, ó, ok? Ele me dá a tabela. Essa tabela, ó, o Flávio, tá na própria televisão. Conseguiu entender a dica aí? Então, só para concluir e a gente finalizar, eu vou abrir de novo as perguntas para vocês. Painel tipo tá aqui, 32. O tipo do painel tá escrito na etiqueta dentro do aparelho. Então você precisa ver qual que é o aparelho, tá aqui, na etiqueta dentro do aparelho, tá? E o front color tá na tampa traseira, naquela etiqueta de tampa traseira onde passa a informação de um número de série, modelo aqui, ó. Esse daqui é o Boom Model, porque a NU700 também é a mesma coisa dessa J aqui, não tem o front color
já configurado. E aqui uma televisão mais nova, já é uma 58AU7700, só para você entender. O Font Color ele seria essa parte aqui, ó. Só para vocês entenderem como é que funciona essa etiqueta aqui, tá? Eu tenho aqui o modelo da televisão. Eu tenho aqui a versão, tá vendo aqui, ó? Version. Aqui, ó. Isso aqui é a versão. Esse XD04 tem aparelho que tem 5 versões. Cada versão diferente dessa daqui utiliza uma placa principal diferente e um painel diferente, apesar de ser o mesmo modelo 58AU7700, entendeu? É o mesmo modelo 58AU7700, mas aqui é a versão. Por isso que quando você vai comprar uma placa principal, porque deu defeito, você não pode pegar e comprar a placa principal. Ah, eu quero comprar uma placa principal da 58AU7700. Não compre assim. Abre a televisão, pega o BN da placa e verifica qual que é o BN correto da placa. Eu tenho uma placa principal aqui, deixa eu até pegar ela aqui, mostrar pra vocês como é que você pega o lance pra você comprar a placa. Deixa eu tirar aqui. Ó, eu tenho uma placa principal aqui, deixa eu tirar aqui, ó. Deixa eu virar de novo a câmera aqui pra ver se vocês conseguem ver, peraí. Ó, seguinte, aqui ó, tá a etiqueta, deixa eu ver se eu consigo fazer um... Aqui ó, nessa etiqueta aqui ó, peraí que não tá pegando o zoom direito aqui, deixa eu ver aqui. Ó, se dá, não dá, porque tá na câmera do, tá na câmera pegando aqui, mas nessa etiqueta aqui tem um BN aqui, ó, no caso vocês não estão conseguindo ver, deixa eu ver se melhora, melhorou não, mas tem aqui ó, BN94-11963G, tá bem aqui ó, nessa parte aqui ó, esse é o código da placa, é esse código que você precisa pegar na hora que você for comprar uma placa, entendeu? Você não pode comprar a placa pelo modelo não, porque se você comprar uma placa pelo modelo, você corre o risco de fazer o que eu acabei de falar para vocês aqui, ó. Saiu, saiu, voltou. O que que acontece? Vocês correm o risco de fazer isso aqui, ó. De comprar a placa pelo menu, pelo modelo 58 e comprar da versão errada. Se comprar da versão errada, tudo é diferente. O front cola é diferente, o painel tipo é diferente. E quando você for configurar, você tem que configurar por aqui, ó. Esse daqui é o Boom Model, tá? AU7000, tem que estar lá no Boom Model. E esse daqui, ó, AU7000C tal, tal, aqui, ó. Isso aqui é o front color. Apenas isso. É o que você precisa entender da aula de hoje. Beleza? Deixa eu virar aqui agora pra gente finalizar a live. Pessoal, conseguiu entender aí a explicação? Só desculpa pelo jeito da live, tá? Sim, uma live bem amadora. Não consegui colocar no computador, mas acho que o importante é a informação que eu estou passando para vocês. A informação que só o canal TV Eletrônica passa, tá? Eu já olhei, já pesquisei tudo na internet, no YouTube. Ninguém fala sobre o menu de serviço da Samsung como eu falo para vocês. Então, vocês têm informação privilegiada aqui no canal TV Eletrônica, tá? Não tenho pena de ensinar vocês. Podem perguntar à vontade. Uma galera perguntou, eu demorei a fazer esse vídeo. Eu vou fazer esse mesmo vídeo, essa mesma explicação, editado, um negócio bem mais rápido, bem mais prático, mas para não deixar passar batido a live de hoje, eu já consegui dar uma clareada para vocês como é que vocês vão fazer sempre para configurar. Depois eu vou fazer uma live para ensinar a vocês, dentro do menu de serviço, como é que mexe nos contadores de erro. Pessoal, obrigatoriamente você precisa aprender a mexer nos contadores de erro. Os contadores de erro é tipo assim, ó. Para quem é técnico, então, primeira coisa que ele precisa fazer é entrar no modo de serviço e ver o contador de erro. Vou fazer uma live para ensinar vocês também. Mas, para finalizar, o painel tipo e o front color é isso aí. E vamos lá, chegando no final da live aqui. O Ney Pires falou, Ricardo, boa noite Ney, valeu. Modifiquei isso na minha, então, não pega mais o Smart Hub. Então, Ney, olha só, se mexer nisso prejudica o Smart Hub? Sim, tá? Exatamente. Olha, eu vou falar para vocês. O painel tipo, que é onde eu acabei de falar para vocês dessa aula, é um dos principais motivos para fazer o Smart Hub não funcionar. Não tem aquela mensagem que fica aparecendo assim, Smart Hub está sendo atualizado, tente novamente mais tarde. O que está acontecendo nas televisões novas, às vezes ela não está configurada o front color. Se ela não tiver configurado da forma correta, ele vai fazer isso. Ele não vai abrir, às vezes ele vai abrir, vai dar pane, não vai carregar o vídeo. Tudo porque ele não está setado. Pessoal, só para vocês entenderem como é que funciona. A televisão Samsung, ela fabrica um modelo, que nem esse que eu acabei de falar, 58AU7700. Esse modelo, existe, vamos supor aqui, 5 versões. Dessas 5 versões, tem 5 códigos de painel LCD diferente. Cada código é um sistema de comunicação diferente.
E cada sistema precisa de uma placa, um código. E quando você coloca essa placa nesse código, às vezes dois ou três painéis de código diferente vão funcionar naquela placa. Então você precisa falar para a placa: placa, eu estou colocando um painel, o código desse painel é tal, o painel tipo é esse. Quando você configura de forma correta a placa principal, ela comunica com o painel e não acontece bug, não acontece erro no sistema. Nesse caso, quando você está configurado errado, as falhas de defeitos, que não é defeito, que é só por causa de configuração, acontece porque a placa principal ela não está comunicando de forma correta, aí dá bug, entendeu? Por isso que trava. Eu já peguei direto o painel frontal e o tipo desconfigurado, que o controle remoto do Bluetooth, que é aquele controle da TU8000, não funciona. Ah, o controle remoto quando funciona não aumenta o volume. Cara, quem é que vai imaginar que o controle não está funcionando o volume por causa de um painel tipo desconfigurado? Ricardo, eu tô tentando entrar aqui no HV Flip aqui, não tá aparecendo, minha televisão tá de cabeça para baixo. Painel tipo desconfigurado. Ricardo, minha televisão liga e desliga sozinha e eu não sei o que que eu faço. Painel tipo configurado de maneira diferente. Ricardo, a minha televisão, o volume chega só no 30 e não passa do 30. Painel tipo configurado de maneira diferente. Dois parâmetros que precisa, painel tipo front call, eles precisam obrigatoriamente estarem sincronizados com o painel LCD, tá? Se não tiver, não vai funcionar de forma correta e vocês vão pegar vários defeitos, defeito de áudio, áudio chiando. Ó, isso faz o seguinte: esse quando ele está desajustado, defeito mais esquisito que você vai imaginar. Aqueles defeitos que você nunca viu na vida, então, esses defeitos que você nunca viu na vida acontecem porque o menu de serviço não está configurado de maneira correta. Beleza, pessoal? Gostaram aí da aula de hoje? Foi uma aula bem rápida. Ney Pires, abre a sua televisão, Ney. Tenta tirar a tampa dela e olha nessa etiqueta qual que é o painel tipo e configura de forma correta que o seu Smart Hub vai funcionar. Depois que você configurar, dá um reset nela que também vai melhorar, tá? Flávio Lúcio, show! Ajuda nas adaptações das telas? Então, adaptações das telas, ô Flávio. Então, eu não trabalho com adaptação de tela. Eu não faço nenhuma adaptação. Eu não sei fazer adaptação. Eu só trabalho com peça original. Então, assim, eu coloco uma tela, tem que ser a tela original. Uma placa, tem que ser a placa original. A placa é substituta, não funciona? Só trabalho com peça original. Eu não consigo. Eu não consigo perder tempo com uma adaptação porque o fluxo é muito grande. Então eu não posso perder tempo no aparelho, entendeu? Eu tenho que consertar e já ir para o próximo. Consertar e já ir para o próximo. Mas é isso aí, galera. Obrigado pela participação de vocês. Deixa um like aí para quem não deixou um like no vídeo. A live hoje não foi uma live de perguntas e respostas. Na terça-feira eu vou separar uma live de perguntas e respostas para vocês. Mas é uma live que eu já estava prometendo para vocês tem tempo, que é a live do front colo. Só desculpa ter invertido a tela aqui com o meu celular aqui, porque o meu computador não tá dando muito bom para fazer transmissão, fica travando. Mas o importante é o conteúdo. Valeu, galera. Tamo junto. É isso aí. Aceito sugestões de tema para fazer live aqui para vocês. Para quem quiser fazer alguma pergunta, quiser mandar algum vídeo para mim, me manda lá no Instagram, Ricardo_TVTrônica, beleza? Tamo junto, valeu e até a próxima live.